No, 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 no ar. No, radar, Radar, Radar. prestação de serviços, utilidade pública, informação. Comigo aqui no estúdio, ex-vereador e principalmente ex-presidente da Pro Guaru, José Luiz. Bom dia. Bom dia, Pedro. Bom dia, Virgílio, Rocha, toda a equipe aqui do Radar e os nossos telespectadores. É uma satisfação sempre grande estar aqui no seu programa. Obrigado pela presença. Eu quero ouvir a opinião de um ex-presidente da ProGuaru. Você comandou a empresa em qual período? Foi de dezembro de 2012 até março de 2016. Ficou quatro anos atrás. É, quase quatro anos, pouco menos. É eu tive que sair para concorrer a vereador, né? É Aí eu tive que me licenciar. E quando você assumiu a empresa, qual era a situação dela, Zé Luiz? Olha, a Proguaru, meio é, historicamente, ela sempre teve uma defasagem é, nos seus balanços, do ponto de vista é, da execução né, orçamentária. É, Sempre houve isso, né? Na verdade, a empresa Proguaru não é uma empresa para é, dar lucros, não. né? Não é. Ela é para prestar serviço. O que precisa é esse equilíbrio entre o que ela executa, faz, e o que é cobrado da prefeitura, que é o maior cliente da ProGuru. Então, é, quando eu assumi em 2012, havia é, um desequilíbrio também orçamentário é, que já vinha de um período anterior. Né? Mas não era significativo? Não, não era tão significativo como é hoje. Não. Não, não. não. Era, era menor, né? Acho que estava na casa de uns, um de 70 milhões, mais ou menos isso. Uhum. Né? Hoje tem em mais de 200. Né? É, é, então havia, mas é, é justamente uma situação que ela tem que estar tá sendo sempre controlada, acompanhada, né? é, muito forte por quem é gestor. Eu mesmo durante o período que tive lá... É, tive que tomar algumas medidas né, que é, foram difíceis. Né? Tive que, em um determinado momento, é, fazer plano de demissão voluntária para diminuir a, a folha. Né? Isso é bem lembrado. Acho que em 2014, 2015, nós tivemos que fazer uma redução de folha de pagamento. É, então, o PDV. Negociação é boa... com o fornecedor. O PDV né? é um bom caminho. Nós tivemos que fazer isso naquele momento. Né? É, mas foi uma coisa é, conversada, foi uma coisa, é, inclusive que naquele momento sempre é traumático o PDV, né? Não é fácil. É, mas é uma, um mecanismo de você tentar minimizar um problema, né? Entendi. E naquela naquela situação a gente procurou ver aqueles funcionários que já tinham um pouco uma, uma tendência a, a, a querer sair da empresa, né? Então uma parte foi a gente conseguiu atender dessa forma, outros infelizmente tiveram que sair, né? Mas é às vezes é necessário né agora o que a gente é, se preocupa né e preocupou muito é que nesse, nesse processo da extinção que chegou para a câmara é, sequer houve nenhuma medida de estudo né mais aprofundada que é o que uma matéria desse tipo de extinção merece né para você é, fazer um debate fazer um, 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 uma análise né? Então assim, a ProGaru ela tem um potencial né, grande, mas é, obviamente você precisa ter é, da parte da, do gestor, no caso do prefeito, da prefeitura, essa vontade de fazer isso, né? é, a vontade de aproveitar o que existe de 40 anos de história de uma empresa que presta o serviço de zeladoria da cidade, né, de você potencializar esse serviço, né? potencializar essa, essa, esse trabalho. É, e o que a gente percebeu não foi isso. Né? Nós tivemos, na terça-feira, no dia 15 de dezembro, a apresentação do projeto, protocolado na Câmara, às 11 horas da manhã, me parece. Tinha uma sessão extraordinária na quarta, né? não estava na pauta o projeto, porque você tem que ter é, a apresentação aprovado em, em, em sessão. Tivemos a sessão na quarta, aí na quarta foi colocado para quinta, incluído emergencialmente. Então, não houve espaço nenhum de discussão. Com os funcionários, que é o primeiro, né, com os próprios membros de conselho, com a diretoria da empresa, é, com o sindicato, né, com vereadores, enfim, no, com, a, com a cidade, né? Porque a foi, empresa, com a cidade, foi, a empresa está há 40 anos. Né, foi VAPT e VUPT. A promulgação, a aprovação foi na sexta, no dia seguinte, praticamente no, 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 no primeiro diário oficial já, tava, já estava sancionada. Bom, há uma liminar em vigor aí que impede a extinção. Agora, uma, uma pergunta bem objetiva, Zé Luiz. Você, você é a favor da extinção ou a empresa tem viabilidade de ser reestruturada? Não, tem viabilidade de ser reestruturada. É. Tem, tem viabilidade de ser reestruturada, sim. É o que eu falei. É, é que, na verdade, está faltando vontade política e desejo do Gucci, né do governo GUT. Não é só dele. Há secretários interessados na... na, na na extinção da Proguaru. Né? Para fortalecer outras secretarias. Exatamente. Então há uma questão política por trás que os funcionários não sabem. Nós alertamos isso. Eu não sei se você estava na Câmara, você via que eu sempre falava na tribuna que havia um movimento contra a Proaguaru. Né? Havia um movimento contra a Proaguaru. Então os funcionários não sabem. Há um interesse politico, outros interesses políticos. Né? E o prefeito, como condutor do carro principal, ele, ele tem a condição de falar: não, vamos ser. Vamos ter parcimonia, vamos ter é, equilíbrio aqui para analisar melhor isso. Não, no afogadilho, parece que ele está então, totalmente interessado na, nessa, nessa extinção. Há sim condição, o Pedro, e aos funcionários que nos ouvem, tenho certeza que estão ouvindo muito. É, há sim condição de recuperar. Você tem na Proguaru é, a condição, por exemplo, de passar a ela novos contratos. Concordo. Por exemplo, nós quando estivemos lá, tivemos uma preocupação de colocar no estatuto outros serviços para do fazer. Por exemplo, pintura de taxão, pintura de lombadas, pinturas viárias, de trânsito. agora pode fazer isso, está no estatuto hoje dela. Na Secretaria de Transportes. É, mas na o... Secretaria de Transportes. Você tem a condição de, por exemplo, retomar, que na época do Carlão, quando foi prefeito, havia isso... Os contratos de manutenção de escola, manutenção e limpeza de escola. Nós temos o contrato de limpeza das, das pessoas que limpam as salas de aula, mas não temos mais o contrato de cortar o um mato. Você anda nas escolas, você vê um mato alto, Sim. tudo terceirizado. As empresas de cobram menos que a Progoru? Não cobram menos que a Progoru. Então você tem condição de retomar esse contrato junto à educação. Então só nesse contrato você pode ter um saldo aí de 20 milhões ao ano, ou mais até. São mais de 100 escolas. Você tem a condição, por exemplo, de fazer um contato com a Proaguaru para coleta de lixo? Nós é uma cidade grande, você pode dividir a cidade em duas, três regiões e dar uma parte para o Proaguaru. Por que não? Para ela fazer a coleta do lixo. Ou até né? a coleta seletiva, né? A coleta seletiva é outro, outro elemento que também é possível fazer. Você não precisa fazer na cidade inteira. Na época eu conversava isso com a Almeida. Mas você pode pegar um bairro, dois, três Sim. bairros e agir em cima de dois, três bairros. O Proaguaru tem condição de fazer isso. Né? Outra questão que eu, eu lembro aqui: né? é, a prefeitura tem um gerenciamento de obra muito ruim. Então, lá, a secretaria de educação está fazendo uma obra com uma empresa contratada, o esportes. O gerenciamento da prefeitura, me desculpe os funcionários da, da área, mas ele é carente de profissional. Tem uma carência grande. A ProGuru tem uma equipe de edificações, de construção muito boa. Preparada. e nós fizemos isso várias vezes com a Secretaria de Saúde, né? A gente construiu algumas UBS, mas também assessorou, acompanhou é, a, a execução da obra. Por né? exemplo, eu vou, o pátio de veículos, não poderia ser a Proaguaru a administrar esse poderia, pátio? Poderia, poderia. Né? que é rentável, né? que inclusive empresas estão se matando aí pelo pátio de veículos. Poderia, você poderia dar é, esse, esse, você tirar da, da, da iniciativa privada que você está pagando para a iniciativa privada e fortalecer para agora tudo no processo de recuperação. Outra questão importante, quando a gente esteve lá, eu tive uma preocupação muito grande. Nós tínhamos terrenos, tem terrenos. tudo da prefeitura, tá? Então nós tivemos a preocupação de integrar isso para o patrimônio da, da, da da prefeitura. Da Proguaru, da Proguaru, né? Da Proguaru, desculpa. Conseguimos passar a escritura para a Sim. Então, por exemplo, no Cabo Sul nós temos uma área grande, que tudo bem, ela é necessária, não dá para vender aquela área, a operacional, é importante, mas hoje está no, tá no patrimônio da Proguaru. A área do Pio XII, uma área valorizada, Sim. também nós conseguimos patrimonizar ela. E a própria área da sede. Que é valiosa, hein? Valiosíssima. Então, assim, num processo de recuperação, Pedro, a área da sede ainda falta alguns detalhes ali para ser feito, que não, não deram andamento. Né? É, algumas inconsistências da parte de vista de cartório, cartoral. Né? Uhum. Que você tem que conversar com os proprietários. É, problema de fronteira ali. né? Entendi. No, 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 na, na escritura está uma coisa e na realidade é outra. Aí precisa fazer correção. A ProGorô tem que pagar, talvez, para o proprietário, para ajustar. Então, não é uma, tem que conversar com o proprietário, mas dá para fazer. Então, num processo de recuperação, por exemplo, por que tem que ter aquela sede da ProGaru ali? Você pode incorporar. Estou pensando num processo de, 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 de recuperação para minimizar a demissão, sim. extinção. Vamos, vamos estudar, ceder esse terreno para uma incorporação, viabilizar em recursos, para saúde financeira da empresa. Então você tem saídas de recuperação sim o que não existe hoje é interesse do governo Guti, do próprio Guti em fazer esse processo, né? é. Mas eu acredito que agora, com a suspensão provisória da lei, né, esse debate, ele vai, eu acredito muito na nova câmara, né, no próprio presidente Martelo, que eu acho que ele é um cara que tá da cidade, sabe, né, a importância da empresa ele é contra o extinção. Então, eu acho assim: eu acredito muito nessa nova perspectiva da, da, desses novos vereadores, do próprio Martelo. E também, é, a, coloco aqui assim: eu falei isso para os funcionários no dia da eleição, da votação lá, eles também têm que se mexer. Né? Há necessidade de uma movimentação, é, de levar a público é, essa situação, porque é, não é só a questão da demissão, lógico, a questão social fala forte. Mas é também uma questão é, é real para a cidade de Guarulhos. Você é uma empresa que há 40 anos faz bem um serviço e que nós vamos tirar para jogar para a iniciativa privada. Sem nenhuma garantia que vai ser menos, você vai gastar menos com isso. Pelo contrário. Né? Pelo contrário. É, lembrando que outras cidades têm a empresa da economia mista. Né? Mogi das Cruzes tem, Campinas tem. São José. São José dos Campos. Exatamente. José, inclusive, tem um, um, a empresa que é parecida com a Pro Guarulhos. Eles fazem. Porque lá eles têm, eles têm o, o. O ateu sanitário faz a coleta de lixo também. Então. Né? Faz a coleta de lixo também. Agora, Zé Luiz, vamos lá. O governo Guti fala que tem muita gente pendurada em atestado médico na Pro Aí eu me pergunto: esse pessoal não tem um limite de tempo no atestado médico? Porque aí vai para a caixa, não é isso? Ou vai? Como é que não, não é verdade isso. Existe, não, não existem afastados. Existem Afastado. pessoas afastadas lá, né? na Pro é, isso é uma coisa que nós também nós também na época que estávamos lá nós procurávamos sempre tentar reduzir o máximo reconduzir a pessoa para outras funções né é, isso toda empresa grande tem a Proguaru ela é a segunda maior empregadora da cidade depois da prefeitura né é, então toda empresa grande tem há problemas de afastamento o, o serviço que tem na, na que é feito pela Proguaru é um serviço que realmente ele pode trazer um adoecimento né, é, maior, porque é bruto, é né, um serviço bruto. Né? Você levantar aquelas tampas de bueiro para limpar, Entendi. entrar no córrego. Dois, três metros para baixo, tem que descer. A área de. Não é fácil, não é um serviço não, fácil. há uma insinuação no ar de que seriam atestados, vai, vamos lá, entre aspas, não muito sérios. Não, não é verdade. Não, não, não é verdade. Não, então? isso, não, isso é leviano falar isso, porque é. tudo passa pela previdência, tem que passar pelo INSS. Tem não perícia é ver... também, mas... Tem, não é verdade. É. Isso não. não é verdade. Isso é um, é um. Realmente é um argumento gatuno de, de ser feito, né? mentiroso. É, o Progoron tem outros problemas que precisam ser resolvidos, é isso que eu estou falando. Né? É você, é, num desenho de recuperação, você procura encontrar qual é a melhor expertise da Progoron. É a zeladoria, tá claro isso? Né? É a zeladoria. Proguardo. E aí a zeladoria inclui limpeza da cidade, a limpeza dos, dos, dos próprios, manutenção. Da aí da você escola. fala assim: manutenção, o que é manutenção? É a limpeza do. Não. Você tem a quadrinha de futebol. Lá na, na, no bairro. Está feia, suja, quebrada. né Quem que faz isso? A Pro. Guaru. Ela pode fazer, ela tem expertise para fazer isso, tem gente boa para fazer isso. Mas aí não faz contrato com a Pro guaru. E a manutenção de hidráulica, elétrica, isso não poderia ser feito? Pode também? ser feito, também tem, tem condição de fazer isso. Né? Por exemplo, manutenção das, das escolas, você tem que consertar rede, de, rede elétrica, rede Exato, de hidráulica, de computador, né? de, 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 de TI. Tudo isso tem condição de fazer. Então, se você desenha, ah, nós vamos a, a melhorar aqui a performance de contrato com a ProGuaru, vamos fazer contrato. Então, o que, que existe hoje? Né? É, existe hoje existia também nos governos anteriores. Né? Esse é o problema da defasagem é, do que a ProGuaru faz e o que ela recebe. Né? Por isso que eu falei, a agora não é para dar lucro, mas não pode ter uma explosão. Está entendendo? Então, vou dar um exemplo. Treva de bom sucesso. No finalzinho, quem fez o treva de bom sucesso? A o Agora eu te pergunto, mediram? Passou, tiraram nota? Eita. É? Pagaram? É isso que acontece. Ah, o vereador pediu para pavimentar uma vela que está toda despedaçada lá por causa da, da chuva. Vai lá para o Agora, vai lá e faz. Recebe? Ué, e vai na conta do, tá entendendo? do então, abril? Então, Então, você está gastando material, você está gastando insumo. Horas de trabalho e muitas vezes não recebe. Eu ia te perguntar outra coisa. isso tá... agravou dos tempos para cá. Cadê né? o plano comunitário de melhoramento que era o plano de asfalto? Então, não teve. Os quatro, não quatro teve? anos, não teve. Sumiu esse projeto? Não teve. Não, está não, lá. Que... Existe, está a lei, tem a lei, está dentro do Estatuto da Guaru, não No governo do Gucci, não não promoveram Eu nenhum projeto. Nunca PCV. mais ouvi falar em plano. Eles executaram o que existia né, hum. da gestão anterior, das gestões anteriores mas não puseram novos né e é um meio também que o morador ele vai receber vai, vai receber o asfalto e vai pagar né uhum. então não, não é gratuito né e nós aí, temos muitas ruas de terra ainda. isso é uma forma também de você é, recuperar então a prefeitura se ela quiser se o prefeito quisesse dá para fazer vários contratos e melhorar a performance orçamentária né financeira da empresa. Hoje a prefeitura paga contratos para empresas terceirizadas, para outras empresas, por exemplo, para limpar a escola, né, para asfaltar a rua, é, para, para um conjunto de coisas, né, construir arrumar uma quadra, né, é, e tem um terceiro elemento, o Pedro, que eu vejo assim, vai ser muito sério para a cidade como um todo, é, que é exatamente esse elemento. Você precisa fazer uma obra rápida. A prefeitura leva seis meses uma licitação. A Proguaru é mais ágil, né? Sim, eu sou o presidente, a sala de licitação do presidente da ProGuru está ali do lado. Eu desço a escada já estou na sala. Ô Pedro, por favor, dê uma agilidade nessa, nessa licitação. Ô, ô, faça esse orçamento aí. Por favor, faça o orçamento que eu preciso aqui em um mês. Faz. Por isso os caras passam para a Proguaru. Só que tem que pagar, tem que fazer o contratinho. Nós tínhamos 49 contratos na época que eu estava lá. E eu queria ampliar, minha luta lá era para ampliar mais contratos, para evitar isso que eu falei, de limpar a viela e não receber. Tive que fazer isso, nós tivemos que fazer isso. Mas <laughs> você não pode perder o controle. Hoje, nos últimos dois anos, se você perceber, a Progordo fez muita coisa, principalmente para os vereadores. Está né? errado? Não, o vereador, quando ele pede, ele não está pedindo para ele. Está pedindo para o povo. Então, a Progrôa tem que fazer. Esse é o elemento importante que a Progoro tem. Caiu aquele prédio na... na, na... Logo que eu assumi em 2012, acho que em 2013, no começo de 2012, caiu aquele prédio no anel viário. Lembra disso? Lembro, lembro. Lembra disso? Lembro. Então, quem que foi, que auxiliou naquele processo lá para o Guarulhos? Eles precisavam de um guindaste, né, para retirar a, a, a. Como que chama? A, a, a laje, né, para o Guarulhos, que deu suporte na época. É, contratando uma empresa para fazer isso. Né? Eu me lembro quando a Zona Azul era operada pela ProGuaru, por que agora estão passando para a iniciativa privada? Então, e outro elemento que poderia estar voltando para a ProGuaru. Então, você tem, eu acredito, assim, francamente, né, que se a Câmara atual, né, a presidência do Martelo, que conhece bem a da cidade, né, é, com esses novos vereadores, né, a bancada do PT. Junto com o Edmilson, com certeza vão estar muito firmes nisso, né? Eu acho que é possível e com essas decisões judiciais dando esse precedente, porque não houve audiência pública, não houve assembleia de acionista, não houve uma reunião bem feita com o conselho, né? Eu acredito que esse processo de decisão ele vai ele vai tomar pau no no judiciário, né? Então nós temos que rediscutir esse possível fim da empresa para Praguari e o caminho certo seria reestruturar a empresa. Reestruturar. Nós, foi colocada uma emenda lá, até na, naquele processo lá. O próprio Eduardo Carneiro, que era o líder do governo, ficou muito, é, vamos dizer assim, indignado né, nas reuniões que nós tivemos com a comissão. Foi até bastante emotiva as reuniões, porque ali, é, Pedro, há funcionários que o pai trabalha na empresa, passou no concurso e trabalha, o irmão, o filho. Então, tem vários casos de grupos familiares que dependem da vida. Funcional da Guarulhos E na mesa, na, na conversa, existiam duas pessoas nessa condição. Né? Então, nós ficamos muito emocionados de ver os depoimentos. E o Eduardo teve a ideia de colocar essa emenda. Né? Eduardo Carneiro. É. E a gente, junto com o Edmilson e o Brinquinho, tivemos a ideia de construir uma emenda que pudesse possibilitar o estudo em um, um, um tempo aí de maturação da questão. Né? Justo, justo. Isso foi é. aprovado. Agora, depende da vontade política... Depende, eu volto a falar também que os funcionários se movimentem, porque se ficarem parados, né, você não, você tem que ter movimento de sociedade. A sociedade precisa saber o que está acontecendo. Né? Nós vamos perder uma empresa que tem um, uma capacidade de recuperação, conhece a cidade, para entregar para a iniciativa privada, porque o prefeito e alguns secretários querem. Não dá. Né? Então, eu acho que é, o desafio é esse. Né? Eu tenho certeza que. Estou bastante otimista que a nova Câmara tem condição de reolhar isso né? com outros olhos, com, com carinho maior, né? e reverter, né? reverter, recuperar, fazer um processo de recuperação da empresa Bom. e garantir o um emprego aí de uma... São 5 mil famílias. Né? E qual é a dívida atual da Pro Guarusa, Luiz? Você sabe dizer? Não sei, eu sei que no, patri, no balanço do patrimônio há lá um... um, um um valor de negativo, acho que de 200 milhões. 200 milhões. É, Porque eu me uns... lembrei que em 2017, em janeiro de 2017, eu publiquei que a dívida era 120 milhões. Quer dizer que essa dívida cresceu 80 milhões nos últimos quatro anos. Isso é significativo também. E tem uma outra questão que eu não podia deixar de falar. viu de Além dessa questão da, de reverter o quadro, é, os gestos do governo não são nada saudáveis, né? É, os funcionários tiraram um grupo, uma comissão, para acompanhar isso. Né? É, e eles estão sendo retalhados. No dia seguinte a votação na Câmara, é, a presidência da Proguaru remanejou eles. Né? O cara trabalhava no centro, foi para o Cabo Sul, o outro trabalhava no centro, foi para... Quer dizer, uma retaliação desnecessária, né? que eu acho que a Câmara de Vereadores né? é, tem que tomar conhecimento disso. O e, vereador, o vereador, e defender esses funcionários, né? O vereador Casaforte foi retalhado me falaram, que ele votou contra a extinção, e aí o pessoal dele na Pro Guaru foi demitido no dia seguinte. Pois é, então ah. é, você tem outro caso grave. É, ele levou muito o número de comissionados na Pro Guaru, né? É, isso precisa é uma. uma você, nós tínhamos nove gerentes, hoje tem mais de vinte. <laughs> nós tínhamos é, hoje tem mais de 50 coordenadores, né? supervisores, né, é, elevaram todos os, os cargos de comissão foi elevado. O governo Guti que elevou. Foi o governo Guti. Você tem lá áreas lá que o funcionário chega lá não tem mesa para trabalhar. Se você for lá dar uma uma incerta em alguma regional da da prova, você vai ver que tem funcionário de pé lá ou nem está lá porque não tem lugar para o cara sentar. Hum. Não, então isso não pode acontecer né se você quer reestruturar. Então ah você vê que há uma gordura grande para você Reestruturar a empresa. Concordo. Né? Ok. Obrigado, Zé Luiz, ex-presidente da Proguaru, ex-vereador. E até uma próxima oportunidade. Obrigado pela opinião, pelo esclarecimento. Eu que agradeço, porque assim, eu, só para ser rápido, a minha última sessão na Câmara como vereador foi justamente brigar contra esse projeto. Eu não esperava acabar meu mandato, tendo que brigar por uma situação. Então, eu saí da Câmara e deixei bem claro lá para os funcionários que eu ia dentro da minha limitação eu vou para o sindicato dos bancários é, vou ajudar na, naquilo que eu puder então você me deu uma grande oportunidade aqui e eu agradeço muito Pedro é, a, a oportunidade de poder estar tá falando isso aqui principalmente para os funcionários né que a gente sabe que são pessoas muito humildes e, e batalhadoras né não mereciam né Está passando uma virada de ano com essa faca no pescoço deles. E a minha opinião é a mesma. Eu acho que a... eu sempre falei que a Proguarul tem que ser repensada, mas não extinta. Tem que ser repensada, reestruturada. É, é verdade. Produção, 7 horas e 40 minutos, um rápido intervalo.